Parlamento Nacional cedeu que envia votos confirmação, decreto Parlamento Nacional, alteração lei eleitoral ba chefe Estado. Presidente Parlamento Nacional Anicete Guterres declara prazo ba promulgação lei ne, chefe Estado la cumpriona, também ne chefe Estado violaona nia dever ba promulga lei husi Parlamento Nacional. Também ne líder órgão legislativo ne cedeu que fixa loron atu envia decreto lei ne ba chefe Estado atu halo promulgação. Sidau. Nu putem să împlie. Prază pe promulga sau mă, președinte la cumpritiona, mi e 20 rias, mă, ami aruca va cleurtiona, prese pe liute fulăină, mă, promulga. Mi-e de tot să ne viola teana. Presidente Comissão Lei no Justiça, deputado Joaquim dos Santos confirma, votos confirmação né, banhira Parlamento Nacional envia para ser festado e a duração tempo loro anual para ser festado atual promulgação. Matéria né, presidente veta, haruka me parlamento, parlamento confirma date. Então, haruka fale para presidente, república é tempo loro anual nilara né, bele promulga. Né, tu constituição, artigo 88, número 1. Entretanto, em plenária segunda-feira, né, Parlamento Nacional aprovou na votos confirmação ba veto Presidente da República com a alteração lei eleitoral ou votos a favor do nulo recenhito, contra o anulo recen rua, não abstenção rua. Recorda cata que razão se festar o veto alteração lei eleitoral ba Parlamento Nacional também considera a proposta alteração né, sem ramoso problema e a centro votação paralelo será. Laurindo Razahaba Agostino Neno ba RTTL. Hai, telespectadores, atu hedan informasan aktuais no faktuais ke ta lua inskreva. No hanehan butan notifikasan, hodi fo komentari no fahetutan, ba media selu.